casa da Lili e da Lala. Será que elas estão dormindo? Parece que sim. Mas também já é tarde da noite. Papai Noel vem essa hora justamente para que ninguém esteja acordada para não ver Papai Noel. Eu tenho muitas crianças para visitar hoje, então não posso demorar. Nesse ano, Lala e Lili deram sorte. Nem sempre Papai Noel encontra o que elas pedem. Mas esse ano, eu encontrei. Acho que esse é da Lala. Meus amiguinhos, já sabem o que a Lala e a Lili pediram neste Natal? Deixem aqui nos comentários. Ah, e deixem também o que vocês pediram para o Papai Noel. Esse aqui está muito pesado. Papai Noel está ficando velho. De quem será esse presente? Bom, o papai e a mamãe da Lala e da Lili me encomendaram esse presente. Mas para quem será? Vocês sabem de quem é esse presente? Bom, Papai Noel vai deixar aqui. Oh, os sinos já estão tocando e as renas já estão me esperando. Eu tenho que ir, porque elas não podem me ver aqui, pois eu sou fruto da imaginação. Tchau, amiguinho! Feliz Natal! Um beijo! Ho, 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 ho!